E aí, rapaziada, beleza? Meu nome é Matheus, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, pessoal, dessa vez vou fazer aqui uma Member observação joined. final na pista 07 da Falou, esquerda. Grande. Estrei que vai estar no meu Vou usar coletado. aqui Estou Frankfurt. fazendo o Tô aqui com a 319, procedente de Londres. Tô achando muito estranho porque o ILS aqui da 7 frequência não pegou, né? Eu acho que é porque eu não tenho instalado ainda, mas brevemente eu irei instalar. Então eu vou aqui prosseguindo. Sites, vou colocar aqui em 1, Landing Lights. Lufthansa 506, go taxi. Lufthansa 506, runway 18 for you. Taxi via November, November 3 and Lima. Taxi runway 5, runway 18, July November, November 3 and Lima. Lufthansa 506. Member joined. Tomorrow, good day. Wombats 464 and for Charlie, Polesta plus 07 right. Wombats 464, Frankfurt Tower, guten Abend. Windcheck 0409R, continue approach number 2. 464. Repito, nós de esquerda. 400. Que vamos então. 300. Retard. 5. Spoilers. Rip versus green cell. Foi um pouso bem bacana, viu pessoal? Gostei. Aqui. Member left. Break. Para devagarinho. Que a pista longa. 70 knots. Aí do reverse. Menor brakes. Flaps up, spoilers retract. Então é isso. Vamos ligar aqui as landing lights. Strobo. Então é isso. Desligar o transponder, cronômetro, uma hora cravada de voo. De Londres até aqui, até Frankfurt. Vou chamar aqui a torre novamente. Lufthansa 915, runway 07 left, Frankfurt. Lufthansa 915, welcome to Frankfurt, taxi via Papa in November 11, hold short November. Papa via Papa, November 11, November hold short, Lufthansa 915. Show de bola. Vamos aqui prosseguir o táxi, um cenário bem maneiro, viu pessoal? Muito bacana. Wombats 464 wind 040 degrees 9 knots number 07 right clear to land. 464 wind copy clear to land 07 right. Bom, vamos ver aqui a repetição. Como é que ficou a visão fora? Legal, foi um paralelo, um pouso paralelo ali, pegar um boi. Aqui, fiz o flare certinho. Ó, oh, foi bom pouso, viu? Gostei, galera. Bom, então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal. Não se esqueçam de dar um like e compartilhe com os amigos. Valeu! Um abraço!